lado do Campinas, viu? Uma vez aí. Depois eu vou deixar na descrição do vídeo lá. Vou andar aqui no meio do mato. Dá uma olhada ali. Eu quero ir lá naquele cantinho lá pra ver com essa câmera aqui, porque a outra é muito escura. Vou ver se eu pego o K2 aqui. Cheio de... O cabelo não tá aceso. Depois eu vou fazer edição. Vai dar um videozinho meio longo. Esse aqui eu faço em duas vezes. Que eu acho que vai ser. Se eu tiver algo espiritual aqui, faço um contato, uma comunicação. Acendo esse aparelho. Parou o alarme de novo, galera. E ali onde disparou o alarme, uma vez teve um ladrão que roubou um carro ali. O cara morreu na esquina lá. Será que é o espírito do cara circulando aí? Tem algo aqui espiritual aqui? Rodeando esse local? Se tiver acendo esse aparelho aqui na minha mão, K2, ou diga algo aqui. Opa, opa, passarinho de novo, cara, me assustando aqui. Muito mosquito aqui, galera. Só pra vocês verem. Opa, opa, opa. Cheio de aranha. Parece que eu vi um vulto aqui do meu lado, cara. Bom, vou desligar agora. Vou desligar o K2 aqui. Ligar o K2, andar um pouquinho com a lanterna. Olha só a escuridão que é.
pra dedéu, galera. Sereno aqui, tranquilo. Vamos encerrando o vídeo por aqui então, galera. Era só pra mim ver como é que tava aqui o local. E deixa aquele like aí, se inscreve aí pra dar aquela força aí no canal aí. Compartilha aí com quem gosta aí dessas lendas sobrenaturais, os locais abandonados, lugares que tem história. É, lugares que são abandonados. E até o próximo vídeo então. O local aqui de infância, onde muito se brincou aí com a gurizada dos anos 80. Então é isso.